chama, queime em nosso coração. Um clamor chama por você, Senhor. Vem arder em nós, vem arder em nós, vem arder em nós, vem arder em nós. Você, Senhor, vem arder em nós, vem arder em nós, vem arder em nós, vem arder em nós. Com seu fogo incendeia e alastra entre nós, purifica, santifica e aviva-nos aqui. Com seu fogo incendeia e alastra entre nós, purifica, santifica e aviva-nos aqui. Com seu fogo incendeia e alastra entre nós, purifica, santifica e aviva-nos aqui. Nossa chama não se apaga, não se apagará, não se apagará. O seu fogo sempre queima, sempre queimará, sempre queimará. Nossa chama não se apaga, não se apagará, ela não se apagará. O seu fogo sempre queima, sempre queimará, sempre queimará. Com seu fogo incendeia e alastra entre nós, purifica, santifica e aviva-nos aqui. Com seu fogo incendeia e alastra entre nós, purifica, santifica hora de aplaudir o nosso Deus. Aplauda forte a Ele nessa noite. Com seu fogo incendeia e alastra entre nós. Diga isso a Ele, diga. Purifica, santifica e aviva-nos. Erga suas mãos a Ele, diga. Com seu fogo, com seu fogo, seu fogo vem, oh, e alastra entre. Vem com seu fogo, vem, purifica, purifica, Senhor. Meu coração quer queimar, meu coração quer arder por ti. Meu coração quer queimar, meu coração anseia por arder, por arder por ti. Se esse é o desejo do teu coração, diga a Ele: vem, Espírito Santo. Meu coração quer queimar, meu coração quer arder por ti, Espírito Santo. Oh, quantas vezes o medo tenta nos esfriar, quantas vezes as decepções tentam parar os sonhos que Ele tem para nós, quantas vezes são perseguições, são críticas, são comparações. Mas a palavra fala que naquele dia os discípulos estavam reunidos esperando, porque eles tinham uma certeza que o Espírito Santo viria e haveria liberado o fogo de Deus naquela geração, naquela vida, sobre cada um naquele lugar. E eu creio nesses dias, quando nós dizemos: Senhor, vem, incendeia meu coração, incendeia minha casa, incendeia minha família, incendeia o meu ministério, incendeia o meu casamento, incendeia a minha casa, meus pais, meus filhos. Eu creio nesses dias que nós dizemos: Senhor, eu quero um coração que queima, eu quero meu coração incendiado, eu quero viver o teu querer, os teus sonhos. Eu te pergunto, igreja, esse é o desejo do teu coração? esse fogo para arder em nós, nosso coração, nossa alma, eu creio. Oh, vamos lembrados de não for a Ele, incendeia nossa casa, nossa vida, Deus. Em nós, Espírito Santo de Deus.